Fala galera, meu nome é Gabriel Lorenzi do grupo Dicas, autor do Dicas da Flórida e do Dicas da Disney Orlando, e hoje eu tô aqui para falar para vocês quais são os três parques mais radicais de Orlando, com dicas bem rápidas, diretas, sem enrolação. Então curte o nosso vídeo, se inscreve no nosso canal e bora lá! Bom, começando aí a nossa lista dos três parques mais radicais de Orlando, não é uma tarefa tão fácil. Orlando tem muitos parques de diversões, mas tem muitos que são voltados mais para crianças, mais para magia, assim como os da Disney. Então, nessa lista não tem nenhum dos parques da Disney. Os três parques que a gente julga ser os mais radicais de Orlando são Busch Gardens, em primeiro lugar, SeaWorld, e em terceiro lugar a gente deixou empatado Island of Adventure e Universal Studios, que são os dois parques aí da Universal que são muito parecidos, e a gente vai explicar o porquê disso. Mas a gente vai falar rapidinho de cada um para você ver qual que você quer visitar, e se você gosta de adrenalina, vai em todos. Nossa dica é essa: se tiver que escolher um, Busch Gardens, mas se puder em todos, vai em todos, que todos têm brinquedos bem radicais e bem emocionantes mesmo. Bom, liderando nossa lista aí, meio incontestável, é o Busch Gardens. Pra quem não sabe, ele fica em Tampa, não fica em Orlando. É uma cidade a uma hora de distância de Orlando, mas se você tiver com seu carro alugado, é rapidinho, você consegue ir e voltar no mesmo dia. A gente sempre faz isso e não tem problema nenhum, a viagem é bem tranquila. Esse parque, ele é praticamente só de montanha-russa, então imagina que todas as atrações dele são montanhas-russas e brinquedos radicais. Tem uma parte que é meio safari, que eles mostram a vida animal, que você pode alimentar os bichos, fazer um tour, mas a maior parte dele é focada em atrações radicais. São montanhas russas gigantescas, não é mole. O pessoal que vai pra lá fica com realmente muito medo. Você vê adultos com muito medo dos brinquedos e criancinhas super pequenas indo numa boa. Então, pra quem gosta de adrenalina, o Busch Gardens é o parque mais radical de Orlando, com certeza. O parque tem várias montanhas russas legais, mas a que mais se destaca, que todo mundo fala que é a número 1 de Orlando, é a Sheikra. É uma montanha russa enorme que você vai suspenso com os pés pendurados e chega num ponto que ela fica parada no ângulo de 90 graus, então você fica com o corpo inclinado para baixo, esperando aí durante alguns segundos até ela despencar. Então a adrenalina é muito alta, é uma montanha russa muito gostosa, a gente adorou quando foi, a gente recomenda. E o outro destaque do parque é a Cheetah, que é uma montanha russa nova, que ela não tem tanta subida e descida, nem tantas curvas, o foco dela é mais na velocidade, como se fosse imitar o animal Cheetah mesmo, que é um dos mais rápidos do mundo. Então ela é muito gostosa também, ela não dá tanto medo, mas ela é uma das mais rápidas de Orlando. Fora várias outras, e tem a Falcon's Fury, que é um elevador suspenso que você sobe até lá em cima e desce, mas ele tem um sistema que faz você ficar inclinado, virado para baixo, o que aumenta um pouco mais a emoção. Por isso o Busch Gardens é um parque tenso, tem que ter coragem para encarar ele. Outro parque que vem se destacando muito aí nos brinquedos radicais, que não era assim há uns 5, 10 anos atrás, é o SeaWorld, que era muito focado na vida marinha, nos shows de animais aquáticos, nessa coisa toda, mas ultimamente eles estão investindo pesado nos brinquedos radicais. Eles sempre tiveram a Manta, que é uma montanha-russa muito legal, que você vai deitado também, simulando como se fosse um nado, ela passa muito próximo da água, é uma das mais tradicionais de Orlando, existe há muito tempo, o pessoal vai no SeaWorld por causa dela. E a última é a Mako, que a gente queria destacar aqui do SeaWorld, que ela foi construída recentemente. Ela é a montanha-russa mais rápida de Orlando. Ela é enorme, ela simula o nado de um tubarão. Então olha as fotos dela, se prepara, porque ela é uma das montanhas-russas mais emocionantes de Orlando, junto com a Sheikra do Busch Gardens. E o terceiro parque da lista de parques mais radicais de Orlando ficou dividido entre o Universal Studios e o Islands of Adventure, que são os dois parques da Universal. Eles são bem parecidos em questão de brinquedo radical, mas o Island tem um que é a montanha-russa do Hulk. Essa montanha-russa é muito legal, a adrenalina é muito boa, a gente adora, ela é pesada mesmo, você já sai com o carrinho em velocidade máxima, então ela é diferenciada e por isso ela carrega muito bem aí o nome do Islands of Adventure. E também tem alguns brinquedos, simuladores que são radicais também. Já no Universal Studios tem a Rocket, que é uma montanha-russa muito show.
Ela é focada em música, então você escolhe a música que você quer ouvir e você vai ouvindo durante todo o percurso. Ela tem uma queda muito grande, ela sobe a 90 graus, então você sobe bem inclinado e depois ela desce com tudo. A montanha-russa é muito gostosa, a gente adora ir nela, principalmente de noite, que o parque tá todo iluminado, é uma dica legal. A gente vai sempre logo na hora que a gente chega e depois à noite no parque. Então esses dois parques, cada um tem uma montanha-russa muito boa. Universal Studios tem também a montanha-russa da Múmia, que ela é meio que submersa, você não vê ela no parque. Ela é meio que por dentro lá do brinquedo, é tudo escuro, então ela é radical também. Então os dois acabam caminhando juntos, então a gente não deixou nenhum nem outro. Fica a seu critério aí, mas o Universal é tão legal que a gente acha que tem que ir nos dois sempre. Não dá pra você ir pra Orlando em um dos dois. Tem que ir no Universal Studios e tem que ir no Islands of Adventure. Então vê aí qual que é o parque que você mais quer ir. Se você gosta de adrenalina e tem tempo, vai nos quatro que você não vai se arrepender. É muito bom. Os parques não são baratos, então já olha isso antes, não deixa pra ver muito perto da viagem, porque os parques são caros, mas a gente tem que ir, é a essência de Orlando, não adianta ir pra Orlando e não ir nos parques por causa do preço. Uma dica que a gente dá que vai ajudar muito a economizar é comprar antes aqui no Brasil, porque quando você compra lá fora ou no site oficial dos parques, você faz a compra em dólar, é mais caro do que aqui e você ainda paga o IOF, 6% mais as taxas americanas e não consegue parcelar sua compra porque a compra é em dólar. E aqui no Brasil tem revendedores muito bons que vendem por um preço mais barato, você consegue parcelar e tem ainda outros benefícios. Então a gente vai deixar aqui embaixo na descrição, junto com todos os outros links, o link de um parceiro nosso que fez uma parceria exclusiva para os nossos leitores, que é uma operadora de turismo no Brasil, uma das maiores, que eles têm um preço muito bom. A gente acabou encontrando eles porque a gente pesquisa mesmo o preço dos ingressos, porque a gente sempre quer a opção mais barata e a gente acabou comprando com eles das últimas vezes e realmente eles sempre têm o melhor preço, eles falam, o melhor preço garantido. Então dá uma olhada aí, confere e compra antes aqui no Brasil que acaba sendo mais barato. E comprando antes, você já tem o código, você consegue se cadastrar no aplicativo da Disney, já fazer todas as suas reservas, programar sua viagem e eles dão um kit super bacana, cheio de presente, desconto, adaptador de tomada. Então dá uma olhada porque vale a pena comprar aqui antes, não deixa pra comprar lá na hora, além de perder tempo na fila, você vai acabar perdendo tempo da sua viagem e não vale a pena. Bom, é isso galera, espero que tenham gostado. Se gostou, dá uma curtida aí no vídeo, se inscreve no nosso canal para continuar acompanhando aí as dicas de Orlando e segue a gente nas redes sociais, a gente está sempre viajando o mundo. Orlando é o nosso destino favorito, a gente está sempre por lá tentando dar dicas bem legais. E se você gostou ou não gostou do vídeo, comenta aqui embaixo, deixa sua dica, fala o que faltou, o que você gostaria de saber mais aí sobre os parques de Orlando, se você concorda ou não aí com os três parques mais radicais ou se você tem alguma outra opção, algum parque que você gostou. E se você vai para Orlando também, não deixa de ver o vídeo de como economizar muito em Orlando, que tem várias dicas para você economizar em toda a sua viagem, você vai economizar muito mesmo. O vídeo é um pouquinho longo, mas são dicas que realmente fazem a diferença na sua viagem. Então eu vou deixar aqui do lado esse vídeo junto com a playlist com todos os vídeos de Orlando para você ver aí, se organizar, ver o assunto que você ainda não está preparado para viajar sabendo todas as dicas e aproveitar ao máximo sua viagem. Então é isso galera, espero que tenham gostado e uma boa viagem.